Fala galera do canal, bom dia. Mais um dia de Airsoft. Hoje eu tô chegando aqui no Jorge. Vou mostrar pra vocês o porquê que eu vim aqui. Vocês já viram pela capa do vídeo, mas enfim, vamos tocar, vamos entrar, porque o sol tá de rachar. Vamos lá, vamos ver quem tá aí. Bom, o motivo de eu ter vindo aqui hoje, vocês já viram aí na capa do vídeo, é que eu tô pegando uma Thunder. E eu vou explicar a vocês porque que eu tô pegando a Thunder. Primeiro deixa eu dar bom dia aqui pro Jorge. Fala aí, Jorge. Opa, bom dia. Jorge já tá mexendo aí nas granadas. Inclusive foi legal que a gente vai poder fazer um teste. Teste bem interessante, uma coisa que eu nunca tinha visto. Mostra pra vocês já já. Mas vamos lá, vamos ao que aconteceu. Nós jogamos um jogo há pouco tempo lá na Fábrica do Terror. Vocês já viram até o pós-jogo. O que aconteceu? A gente tinha que subir uma escada onde tinha bastante gente em cima, bastante operador inimigo em cima. E os caras, a gente ficou uns 15 minutos ali pra tentar subir, e a gente não conseguia subir de jeito nenhum, até que o japonês veio, o Matsumura veio e pegou a Thunder dele, jogou e fez um estrago danado, matou todo mundo e a gente subiu. Eu pensei, porra, eu quero uma porra dessa pra mim, porque não é pra você jogar o tempo todo, porque ela é dispendiosa, eu vou falar também sobre isso, mas o que acontece? Você consegue em algumas situações se safar por conta de uma granada. Ah, Rodrigo, você não tem granada? Eu tinha uma Tornado, mas vendi, não fazia muito o meu tipo e fiz a venda. Agora a gente vai fazer um teste aqui, que é o seguinte. Bom, nós estamos aqui com dois miolos de Thunder. Só que curiosamente, eu nunca tinha visto isso. Um dos miolos, deixa eu dar o foco aqui, olha lá. Um dos miolos, ele tá furado, tá com furo, foi feito isso aí com máquina de furar, provável, né? Uhum. E o outro que tá aqui não tem furo. Aí eu perguntei ao Jorge, por que que esse tá furado? Ele falou o seguinte pra mim, olha, provavelmente que é pra escapar o CO2 mais rápido, pra ela fazer, pra ela ter uma explosão também mais rápida. Aí eu fiquei curioso, será que o quanto isso é mais rápido, né? Ele falou, então, vamos testar. Ele já botou o CO2 dentro de cada uma delas. Na hora de tirar, eu até mostro como é que faz pra vocês, que ele já colocou. Agora tá colocando na casca, tá? Essa casca, ela se perde, tá, galera? Ela estoura o fundo, geralmente é o fundo, né? O fundo dela. Ela rasga aqui. Ela rasga no fundo e você tem que trocar tanto o CO2 quanto a casca. Isso. Né? Isso tudo vende aí, o pessoal você acha por aí. Você busca, né? Só o miolo. É, você tem que ir atrás dela pra pegar o miolo, tá, gente? Isso aí, esse miolo aqui, essa cabeça. A gente mostra pra vocês o funcionamento dela daqui a pouco, mas esse teste é interessante. Vamos testar? Vamos lá. Bom, tá aqui a granada. Essa que tá com adesivo, só pra gente se situar, é a que tá furada, é isso? Tá furada. É a que tá furada. E essa daqui é aquele cilindro que vocês viram. O cachorro tá animado. Essa não tá furada. Vamos tentar ver se faz tanta diferença assim. Vamos lá, João. Olha os porra, presta atenção. Ó, segurou o capacete, né? Tirou a trava. Ela só fura quando você larga. Nossa Senhora. O barulho é alto. Ó, essa aqui nem abriu o fundo, ó, abriu ao meio, ó. É. Tá, e bem? Essa é a que não tem o furo. Galera, eu não pude precisar o tempo, mas eu vou botar na edição o tempo que ela demorou pra estourar aí, tá? Pra gente comparar. Olha lá como é que funciona. Agora o Jorge vai tirar o fundo ali e ali tá o CO2 que foi furado. Deixa eu ver se eu consigo isso. Olha o furo, tá vendo? A própria granada faz esse furo pra poder escapar o CO2 pra poder fazer essa explosão. E ela é um barulho muito alto. Essa daí é a que está furada. Essa é que está furada. Vamos ver se o tempo é mais rápido. Beleza, vamos lá. O melhor foi o Jorge com a mão no ouvido. Não vou pegar, não. Tá inchando.
Vai estourar, ó. Ela tá inchando. Ó, o Jorge tá com medo de mexer agora. É, já estourou. E eu não vou aí perto, não. Tá enchendo, só que tá enchendo mais devagar. Ela tá enchendo mais devagar? Deixa eu ver se eu dou um zoom nela aqui, vamos ver. Ela não tá enchendo. Tá enchendo, olha lá. Ah, tá sim. Tá sim, olha lá. Foi assim que estourou na minha mão, cara. Ó. Ó. Deixa eu dar o foco aqui. Ó. Ó a bola que ela tá virando, velho. Ó. Ó. É câmera lenta. Caraca, vai romper, não? Olha isso. E agora, ferrou com o teste da gente. Essa daqui demorou 1 minuto e meio. É. Já tá saindo gás, mas tá vendo como que acelera a saída de gás? É. Só que o que que acontece? Ela não deve ter furado o cilindro legal. Fez um furinho muito pequenininho. Tá vendo? Muito minúsculo, né? Bom, nosso teste ficou furado, né? Eu ia fazer... Era um bom teste a se fazer. E eu não sabia que tinha gente que furava aquele cilindro pro ar escapar mais rápido, para poder fazer a explosão também mais rápido. Mas teve um probleminha nela, ela demorou, como vocês viram, a explodir. E ele não tem mais outras cápsulas de CO2. Vou ficar devendo esse teste, mas vou marcar. Já deixei na edição marcado o tempo que uma e outra demorou. Apesar de não dar pra comparar. Mas uma granada, cara, ela faz muita falta pro jogo. Muita. Você pode ter certeza que tem situações de jogos em CQB que não tem outra maneira de você entrar que não seja com a granada. É... Pelo menos no jogo que a gente jogou domingo, que vocês vão ver mais pra frente no canal, não tinha jeito, não. Vocês vão ver no vídeo. Galera, aproveitando que o teste da granada não deu certo, né? Eu dando uma olhada aqui nas coisas do Jorge, porque aqui a gente vem, é parque de diversão, a gente se diverte. Porque além da galera ser boa, tem bastante coisa diferente pra gente olhar. E o Fantasma, ele tava aqui com óculos dele, que é muito curioso. O pessoal acha que embaça, coisa e tal. Mas se você comprar um produto original, eu garanto a vocês que não vai embaçar. Deixa eu mostrar aqui. Ele comprou esse óculos da ESS. É importante que você compre sempre produto original para você não se arrepender depois, tá, galera? Qual é a diferença desse óculos? Ele tem aqui no topo, que você tá vendo, ele tem uma ventoinha. Olha só que legal. Essa ventoinha, ela não joga ar para dentro da máscara. Ela tira, ela funciona como um exaustor, né? Ela tira de dentro da máscara e joga para fora. Agora você vai falar assim: ah, é barulhento pra caramba, é barulhento? Nada. Nada. Muito silencioso. Esse aparelhinho, ele fica na nuca. E você chega e ali tem, são quantas? São duas velocidades. Duas velocidades. Tem o fraco, que é normal para jogo. E se acontecer de se embaçar, que é quase impossível, você bota na máxima. Que aí ele desembaça tudo. Só que nunca aconteceu comigo. Quer ver, ó? Chega aqui, encosta aqui perto do microfone aqui em cima, aqui, ó. Ó. Tá no fraco. Tá no fraco. A velocidade. Ó. Máximo. Tá no máximo? Não sei se a galera tá ouvindo. Mas enfim, ele não é barulhento, tá, galera? Tem uns que vendem por aí que não são originais, que eles parecem uma turbina de avião. E além deles parecerem uma turbina de avião, ele embaça. Então, quer dizer, a experiência é uma porcaria, porque você acaba gastando um dinheiro num produto onde você vai continuar tendo um óculos embaçado e barulhento. Mas é tão barulhento, galera, é porque vocês não têm noção. Um óculos é tão barulhento que você não ouve a pessoa falando do teu lado. Eu já vi casos de gente com isso em campo. É tipo um cooler de computador. Exatamente, tipo um cooler de computador. Mais ou menos por aí. Agora dá uma olhada nisso aqui. Olha só que legal isso aqui, galera. Aí vocês estão perguntando assim: ah, Rodrigo, o que é isso aqui? É uma granada? É, assim, esteticamente, sim, é uma granada, né? Mas ela não funciona, não é uma Thunder, não é uma tornado, sei lá, o que você achar, não é granada de gás, não é granada de... Enfim, vou mostrar a vocês o que que é isso aqui, olha só. Olha só. Vê se vocês já entenderam. Isso aqui nada mais é do que um adaptador para green gás ou propano. Entendeu? Você, o que que você faz? Você pega aquele tubo gigante lá do green gás ou do propano, aquele gordo, e carrega, abastece essa granada fake aqui para você poder abastecer seus magazines aqui em campo.
Quer dizer, você vai carregar uma granada menor, quer dizer, um adaptador menor, com aparência de granada. Então, quer dizer, ele até compõe seu loadout, né, cara? Você não precisa andar com aquele tubo, né? E nem com aquela, com aquele, parece um maçarico lá do propano, lá, troço, né? Troço horroroso. Então, isso aqui compõe o teu loadout. Você pega, enche esse aqui e vai pro jogo. Pendura no colete, coisa e tal. Eu achei muito bem bolado, porque... E ó, é pesadinho, né? Você vê que é um material... E ele não vaza, cara. Ele não vaza, o que é mais legal, porque a gente fez o teste. Inclusive, ele pegou 7 cargas de pistola, né? A gente jogou fora aqui 7 cargas para fazer o teste. Sensacional. E para terminar a sessão granada, olha só. Granada de fumaça. Galera, não sei se vocês conhecem essa granada aqui. Deixa eu dar o foco nela. Essa granada é o seguinte, ela é importada, tá? Essa granada, ela é muito boa, velho. Isso aqui faz alguns minutos de fumaça e fumaça densa, muita fumaça, tá? Existem casas de fogo de artifício aqui no Brasil, no Rio de Janeiro e no seu estado que você mora, existe uns bastões de fumaça, mas eu nem indico, porque você pode ter certeza que eles são muito, muito, muito fracos. Sai muito pouca fumaça, bem, bem fraquinho mesmo. Esse aqui, ele vende inclusive na Evic. Quem tiver interesse, pode procurar na Evic. Eu aconselho. E tomar cuidado só para não jogar em ambiente, lugares com ambiente fechado, muito fechado, porque é muita fumaça, velho. Esse bagulho não faz bem, não. Enfim, galera, o teste, infelizmente, da Thunder a gente não conseguiu fazer, né? Mas já deu para dar uma olhada como é que ela funciona. E os outros tipos de granada também. Eu tô levando minha Thunder, porque passar mal por causa de granada eu tô fora. Isso comigo não vai mais acontecer. Se você não conhece, tá aqui, ó. Você pode ver aqui do lado. Entra aí no www.armeiroairsoft.com.br, tá? Que o Jorge, ele não atende só no Rio de Janeiro. Nós estamos no Rio de Janeiro. Mas se você quiser enviar de outros estados, por correio, transportadora, enfim, seja lá o que for, ele faz a manutenção para você. Entre em contato com ele, os contatos estão na descrição desse vídeo. Não esquece de dar o like, compartilhar e se inscrever no canal. Valeu? Um abraço, galera. Heads up! Heads up! Here's another one. And another one. Why you all in my ear talking a whole bunch of shit that I ain't trying to hear? Get back, motherfucker, you don't know me like